Agora vamos falar do Campeonato Brasileiro. Amanhã o encontro do Santa Cruz é com o Central. Mas o jogo é pela Série D, às 4 da tarde no Arruda. Isso, a torcida tricolor, com saudade do time, vai outra vez encher o Arruda como sempre faz. E fazer o maior barulho. Por enquanto, o Arruda está assim, vazio, tranquilo, como se estivesse dormindo. Mas opa, tá na hora de acordar. Tá na hora de acordar. Vamos vir o torcedor tricolor dar um apoio ao Santa Cruz nesse jogo contra o Central. Muita gente acordou, e cedo. No início da manhã, os 20 mil ingressos do programa Todos com a Nota se esgotaram. À tarde foi a vez dos sócios mostrarem o caminho do Santa, letra por letra. O caminho, com certeza, da D para C, da C para B e da B para A. São esperados mais de 40 mil torcedores para a partida contra o Central. O público pode ser o maior do Santa este ano. A expectativa é mesmo de um grande público no Arruda, mas tem torcedor que não se contenta em apenas ir ao estádio. E para incentivar o time, é preciso fazer barulho. Com vocês, o Roy Roy. Esse brinquedinho é a aposta dessa turma para dar dor de cabeça aos adversários. Essa ideia do Roy Roy me persegue há uns 4 anos. Com a história da Vuvuzela lá na África do Sul, o Roy Roy voltou à minha cabeça e nós estamos fazendo esse esforço para ver se dá certo. É levezinho, ou seja, não pode ser usado como arma. E, além de tudo, é muito barulhento. Um só incomoda pra caramba, né? Eu fico imaginando 50, 100, 1000. Tem que fazer barulho e fazer barulho de uma forma mais inteligente. Porque esse negócio de ficar com apitinho, essas coisas, não tem mais graça. Durante o jogo, tem gente que rói unha. Tem, mas a gente rói. O vendedor, que inclusive é tricolor, ficou feliz da vida. Eu tô fazendo esse trabalho aqui do rói tudinho pra poder com a torcida do Santa Cruz. Sábado, se Deus quiser, está lá no Arruda. No sábado, o Arruda deve virar um grande rói-rói. Baratinho, dá pra fazer o maior barulho mesmo, hein? Deve estar muito assim, preocupado com isso. São os comerciantes lá do Mercado de São José. Deve estar uma invasão de tricolor lá, né? Não serão apenas 90 minutos, mas 90 minutos antes, 90 minutos depois, dependendo do resultado do jogo. É a Vuvuzela pernambucana.